Pra onde eu tô indo? Alguém está chegando, eu tô dançando aqui. Hotel no centro de São Petersburgo. Cidade mais turística da Rússia. Na rua principal. Só 3 minutos andando para o palácio da família Romanov. Num prédio histórico e lindo. E uma noite custa só R$80? É verdade. Oi, gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Olga e sou russinha que estuda português. E como vocês sabem, agora eu estou na Rússia visitando minha família e decidi visitar também por um fim de semana São Petersburgo e escolhi um hotel, não sei como escolhi esse hotel. Lá é a rua principal da cidade e isso é nosso hotel. Olha que grande, prédio histórico, tudo isso é cantil próprio do hotel e aqui mesmo a entrada, bora entrar. Essa experiência, primeira vez na minha vida, eu não tinha antes. Assim, quero mostrar. Bora ver. Quando a gente entra da rua, pode pensar que você está entrando num palácio. Aqui é a recepção, tão lindo. Todos os tão lindos esses chandeliers. E outros aqui tem tantas pinturas dos pintores famosos. Café que você pode beber, chazinho pode ser também. Olha só para esses espelhos. Alguém está chegando, eu estou dançando aqui. Eles já saíram, pode dançar de novo. Ah não, eles entraram agora. Estou agindo naturalmente. Com certeza. Sim, olha espelhos. Olha esses papéis de paredes, das imperadores, meu Deus do céu. Quando eu cheguei, eu não poderia entender por que tão barato. Por que só R$80 por uma noite? Não sei. Eu descobri depois. Mas agora a gente vai ver um pouco símbolos do Palácio Romanov, né? Da família deles. Fabergé, ovos famosos, pequenos, grandes. E suas preferidas matrioshkas, matrioshkas. E isso tudo, isso é a entrada do hotel. A gente ainda só, estou na entrada só, olha isso. Oh, a colherzinha linda, com símbolo de São Petersburgo. Eu tô imaginando que eu sou uma princesinha, tô indo para não sei o quê. Balé, como falar? Né? Pra onde eu tô indo? Para uma festa do século XIX. Aliás, eles me deram as pantufas. Então, eu tô andando aqui de verdade, com as pantufinhas. Fala a verdade, você ainda não acredita que eu paguei R$80 para uma noite? Peraí, peraí, a gente está indo para a minha quarta, eu vou mostrar para você por que aconteceu assim. Tá, aqui a gente tem escada, aqui a gente tem elevador, podemos escalar. Eu só vou escalar a escada porque eu quero mostrar para vocês a nível dessa escada, né? A nível dessa... Oh, mais pinturas, flores. E eles são naturais, gente. Inacreditável! Pam, palam, palam, pam, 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 palam. Meu Deus do céu! Todas essas pinturas são existem originais, mas é claro que não originais, mas de qualquer jeito. Olha como tudo está organizado. Olha para isso, credor, né? Eu acho que eu vou já falar para vocês um spoiler. Por quê? Eu paguei só R$80, sabe, né? Minha quarta, ela não é exatamente quarta. Não, na verdade é quarta. Mas não só minha. Eu estou dividindo essa quarta com algumas pessoas. Meu Deus, eu quero morar aqui. Oh, Renoir. Meu Deus do céu. Caramba da minha vida. Provavelmente vocês sabem, existem alguns tipos de hotéis onde você está dividindo o lugar seu com outras pessoas, né?
Então eu também estou dividindo minha quarta. Tenta adivinhar com quantas pessoas? 6? 8? Pode ser 10? 27? E eu não estou brincando. Vocês querem ver a minha quarta? É claro! Caraca, da minha vida, eles até organizaram uma livraria inteira nesse hotel. Onde vocês viram a última vez um hotel, onde na quarta tem 27 pessoas e tem livraria no mesmo momento, né? São Petersburgo e tudo sobre isso, não é? Meu Deus, eu já me tô sentindo como uma neta de Dostoiévski pura. Vamos escalar algum livro agora mesmo. Eu espero que só eu não estou sozinha nessa livraria hoje. Não sei até o que falar. Pode ser perguntar ele sobre qual livro ele prefere mais. Pode ser perguntar alguma coisa outra. Se você vai encontrar alguém na livraria, o que você vai falar primeiro para... começar a conversa. Vamos chamar isso, começar a conversa. Não, eu já estou tímida pra caramba e vamos ficar sem essas coisas, né? Ou falar alguma coisa pra ele. Falar ou não? Василий Львович пригласил брата к обеду. Надежда Осиповна была больна. Сергей Львович взял с собой сына. Он не хотел его брать, но Надежда Осиповна навязала. Como a gente está na terra de Dostoiévski, né? E outras escritoras russas, não pode faltar uma aura assim mesmo. É tudo realmente luxuoso. Quando eu tô olhando pra esse lugar, pra esse espaço, por exemplo, agora, eu sou pensando que alguém fez uma zoeira pra colocar tudo isso, todas essas coisas, todas essas decorações, todos esses elementos. E no mesmo momento, na minha quarta, 27 pessoas. Não, eu não posso. Bora pra quarto diretamente agora? Eu vou mostrar pra vocês. Só eu não sei onde estão minhas pantufas. Pantufas. Pantufas grátis? O que vocês queriam? Eles são um pouco transparentes. Aqui mesmo. Minha quarta, meu chave. E entrada número 459. Bora abrir. Abriram. E... ah, não, do outro lado. E já alguém está aqui. Porque quatro não são minhas, eu já falei para vocês. Porque ela é para 27 pessoas. Vocês já viram? Alguma coisa. Assim, graças a Deus que eu não preciso falar nenhuma outra língua russa, ou pode ser inglês, se alguém aqui entende inglês, né? Eu posso falar português livremente. Simplesmente ninguém vai entender e eles vão pensar que eu estou estrangeira gravando coisas exóticas para mostrar. E ninguém vai começar a gritar: ei, menina, a gente está aqui tentando dormir, para isso, hein? Porque agora eu estou estrangeira falando língua linda e mostrando coisas estranhas, esquisitas, russas, exóticas, né? Então, como vocês já entenderam, tudo isso é quartas pequenas. Eles chamam isso cápsulas, onde as pessoas dormem. Sim, temos duas andares. E, em geral, todos têm 27 cápsulas. E tenta adivinhar onde minha cápsula? Aqui. Sim, eu escolhi segundo andar. Sim, porque segundo andar por 20 reais mais barato do que primeiro andar. Primeiro 100 reais, segundo 80 reais. Por que não? Eu decidi que eu estou em uma forma muito boa. Eu posso subir simplesmente, especialmente na noite, depois de algumas cervejinhas. Eu posso fazer isso, né? Eu estava pensando no começo. No final não foi tão simples. Cheguei para falar para vocês, bem-vindo na minha quarta. Está aproveitando, fica à vontade, fica como em casa. Eles chamam isso cápsula.
Eu ouvi falar alguma coisa sobre isso, mas nunca provei. E quando eu vi, 80 reais. Quando eu ter mais possibilidade, eu quero provar. E voilà, eu estou aqui. E vou falar a verdade, eu gastei. Olha, aqui tem ventilação, sua própria, se você quer, ar. Se você não quer ar... Quarta, com ar condicionado, né? Aqui tem luz, que você também pode regular a eletricidade, ligar, desligar luz. Aqui eu tô salvando minhas coisas e agora você sabe quais coisas usa Olga do Brasil, né? Vou falar a verdade, eu tô impressionada como tudo é limpo. Que, tipo, nenhum pedacinho de pó, nada. Tudo super legal, organizado. E como eu não tão pessoa grande, para mim aqui é super confortável. Eu acho que poderia colocar mais duas ou mais uma ao menos menina de minha tamanho, assim, simplesmente. Na noite eu tô deitando aqui, fechando a minha porta. Se eu preciso de alguma coisa, eu tô abrindo e vejo que é... Que tem mais 26 pessoas, eles fazem coisas deles e a gente se encontra umas vezes. Como vocês perceberam, é bem quieto. Agora não é noite, são tipo 5 horas, no começo de noite, 6 horas da tarde. Mas as pessoas são, tipo, tem aqui uma pequena regra que eles não falam de direito, mas tem uma pequena regra não falada, tem essa expressão em português, né? Que a gente acha bem quietinho dentro das cápsulas. Mas fora nos lugares públicos, são todas são normal. Agora eu vou tentar sair com uma câmera na minha mão. Acho que eu tô já muito preparado para as coisas assim. Tudo bem, eu estou viva. E onde fazer as coisas privadas? Aqui tem o banheiro, tem chuveiro, tem outras coisas, várias coisas. E vocês podem perceber que é mais ou menos bem limpo tudo. Tenho sabão, água quente, água fria, chuveiro. Quem me quer não me quer, quem me quer não me quer. Ninguém mais atenta assim, todo mundo vai saber. Mas Olga, se alguém vai me roubar, onde eu vou salvar minhas coisas preciosas? Tadim! Todo mundo tem um lugarzinho especial aqui. Embaixo da cama. E meu aqui mesmo, com a chave, onde estou eu guardando minhas coisas, alguma coisa assim. Com isso não tem problemas. E você ficaria num hotel assim? Fala nos comentários. Eu estou aproveitando, na verdade, eu preciso falar. Porque eu penso no jeito que é. Eu gosto de provar coisas novas. Só isso, eu gosto de provar coisas novas. Agora estou com fome para competir. Vou ir para procurar alguma coisa. Necessidade de frio e pensamentos de Dostoiévski. Um beijo do coração a todos vocês. Deixa likezinho, escreve comentários. Até o próximo vídeo. Tchauzinho! Thank you.